vermelha na pista. Vamos, fechado. Ei! Fritou tudo, cara. Na pista, cara, o carrinho é judiado. Pra andar com força mesmo. É o que vale a brincadeira, cara, a diversão. Isso não tem preço, mano. Mal, que é só um negocinho ali, um negocinho aqui. Tem corrida pra correr com o carro, o bagulho é sério, mano. É isso aí, pessoal, valeu a pena, hein? Show de bola aí. Obrigado a todos aí que torceu por mim aí.